Piscou, gravou, é nóis. KZ9RS. Seus bando de louco. O Gabiroto partiu casa. Vamos voltando pra casa aí. Vamos já descer uma rota do sol, né, cara? Vamos seguindo no videozinho aí. De boa. Aqui nesse pedaço de estrada, o cara não costuma andar muito rápido, né? Porque os homens aí estão nas bandas, né, cara? Arrumaram o buraco aqui, rapaz. Coisa top. Então, o cara filma aí, só quando às vezes tem que conversar alguma coisa, coisa parecida, sei lá, tem. Pessoal que quer comprar amortecedor de direção pra Z900 aí, gurizada, a Z900 não aceita. Só pra vocês saberem, não aceita outro tipo de amortecedor, a não ser esses aqui, cara. Que é o de vareta, que eles chamam. Aquele outro da Max Race de torcer, assim, ela não dá certo. Tem que ser esse modelo aqui. Aonde tu compra isso aí, cara? Pode comprar aqui no Brasil, mas vai pagar mil e poucos contos. O melhor lugar de se comprar aí é no AliExpress. Lá tu vai pagar em torno de 450, 480 pila, os melhores que existem no mercado. E com frete, tudo, tudo certinho. Estamos com quase 20 mil quilômetros na Z já. O que o Capiroto já fez na moto? Olha, já fizemos algumas coisinhas. Algumas manutenção preventiva, né? Porque foi só o que fizemos. Coisa que estragou, até hoje não estragou nada. Troca de óleo, troca de filtro, já troquemos 3 jogos de pneu. Até agora, qual o melhor pneu aí pra Z900, cara? Declaradamente o melhor, o mais top, Michelin Power 5. Muito louco esse escapamento, muito louco mesmo. Escapamento, esse pneu, né, boca aberta. Por que que a minha moto não tem escapamento esportivo? É porque também não tem dinheiro, tem meio preguiça de botar, né, cara. Por que que ela tem um roncozinho legal? Eu botei só uma ponteira ali e abri a marmita total, né. Fiz um rambo, é por isso. Só a ponteirinha ali, ela já melhora um pouco, mas não fica assim que nem a minha. Tem que arrombar a marmita. Tem que fazer um furo ali na danada. Eu fiz 3, bem grande. Então, o que que a gente fez na moto aí, como eu tava dizendo, além das trocas de pneu, né, cara? Esses dias aí a gente fez mais uma revisão, trocamos. Colocamos o líquido do radiador. Embora tava bom, aparentemente, nunca baixou nada de água, nunca precisei completar. Mas nós trocamos o líquido, limpemos o reservatório, limpemos o radiador, ficou zerado de novo. Trocamos o líquido de freio dianteiro e o líquido de freio traseiro, que melhorou 100% o freio, ficou como zero. Ficou top. E no mais, meu, no mais é só andar. Gasolina que a gente bota aí, gurizada, é sempre. Quando sai sozinho, eu boto sempre a comum, cara. Às vezes, quando o cara vai sair com os caras meio tenebrosos, ele aí. E a pegada é meio feia às vezes. Aí o cara bota a gasolina aditivada, a bichinha fica mais demonhada. E não normalmente é o comum. Eu acho que é isso, cara. Não tem muito mais o que falar dessa moto. Essa moto é show de bola. É de outro mundo. É do Capiroto. Como
não enjoo de andar sozinho, né, cara? Meu, hoje não tinha ninguém pra sair com nós, cara. Também o tempo não tá nada agradável assim, né, cara? Chegar em casa hoje sem me molhar vai ser uma benção. Preteou a boca da gachada aqui na curva. Tinha a boca da gateada na reta agora. Ah, mas dá um ventinho bem chato pra andar. Ventinho, tá quase um furacão. Tá modesto hoje, tá pior. São os homens aí. Eu não sabia que eles estavam aqui. Barreira? Duvido que não vão me atacar, né? Ó, por milagre. Rapaz, dei sorte, cara. Que lindo! Rapaz, eu vim meio socado lá. Achei que os homens estavam pra trás, lá pra cima. Estavam aqui pra frente, esses orelhas secas. Ainda bem que não tava com radar, viu? Tô dando sinal de luz, é porque tem mais na frente aí. E essa é uma tromba de imundice. É, aquele carrinho lá com as bicicletas tá levando morto, cara. Não pode andar com as bicicletas daquele jeito lá. Não pode nada, na verdade, né? Só sabe encher o saco. Dá vantagem de andar com o escapamento um pouco mais silencioso, né? Andar só o cano aí. Só o cano aí é só para se incomodar. Na minha região aqui é bucha. É isso aí, gurizada do canal KZ9. Aquele abraço. Vamos para o próximo vídeo aí, seus bandidos.